Bem, amigos da TV Candiba, bom dia pra você, boa tarde. Já estamos aqui fazendo a grande transmissão aí, a segunda edição do campeonato aqui de Pedrinha. Beleza, prepara o coração que a bola vai estar rolando daqui a pouquinho. Eu vou estar junto com você levando a emoção. Beleza, prepare o coração, Gilvani já está pegando as escalações ali. As imagens ficam por conta de Heitorzinho e Gilvani na reportagem de campo. Legal, a partir de agora, a bola vai estar rolando junto comigo. Não pode não, não. Beleza, Gilvânio, já tá com as escalações aí, Gilvânio. Bom dia, Gilvânio, boa tarde. Bom dia, Paulo, boa tarde. Daqui a pouco passo para vocês as escalações, viu, Paulo? Portanto, daremos início aqui daqui a pouco ao segundo campeonato aqui, né? Segunda edição do campeonato aqui em Pedrinhas. Aqui a organização do Matheus Guerreiro e o Ceguinho, que de Ceguinho não tem? Nada. Cego, é? Nunca vi um cego... É, pra ele dar o troco lá se ele der errado. Paulo Félix e Gilvânio Lima. Primeiro tempo.
segundo tempo. Gigra, a bola já tá rolando. Rolou, começou, Paulo. Legal, Viana Rio versus Cabuloso. O jogo já tá rolando por aqui e eu preciso das escalações, Gigra. Já vou mandar pra você a equipe do Cabuloso, Paulo. Manda. Tchuca, goleirão, camisa 1, Paulo. Tchuca. Exatamente, nível camisa 1. 1 pra Tchuca. 12 para Thiago vem com a 12. 12, Thiago. 2 para Borrelinha vem com a 2. Borrelinha. Isso, 10 é o craque Willian vem com a 10. O Willian com a 10. 3 para a revelação, Alisson vem com a camisa 3. Alisson. 11 para ele, Segui vem com a 11. 11, Segui. Isso, a 11 do Romário, né, Paulo? E camisa número 9 é o Reinan vem com a camisa 9, Paulo. Reinan. Vamos à equipe do Viana Fusto no gol, goleirão Davi, camisa 12. Davi com a 12. 2 para Everton vem com a 2. Everton com a 2. Exatamente, camisa 6 para o Xerifão, Nino aí, bola de ouro, Nino, camisa 6. Isso, 20 para Thiago Preto vem com a 20. Thiago Preto 20. Isso, também temos aí o Jarlúcio, camisa número 8 para Jarlúcio. Lúcio. Exatamente, 10 é o Decim vem com a 10. Isso, portanto aí, é a equipe aí, tem também aí o jogador Levi, daqui a pouco eu passo pra você o número Levi, 17 para Levi, portanto, a formação do Viana Frios, Paulo. Beleza, a bola já tá rolando, já tá no lateral do lado direito, vem comigo, já vai dobrando, entregando pro Nino domina, já vem com o time do Viana Frios, começa ali atrás, vem com ele, aí o Davi jogando com os pés, olha lá, Rogério Ceni, trazendo emoção pra você, a bola rolando, eu vou junto, trazendo essa emoção, me chama que eu vou, se for gol, me chama que eu vou, a bola rolando, eu vou junto. Do Gigra, 0-0, é só o primeiro tempo. Olha o Thiago Preto, vai na linha de fundo, cruzou essa bola, voltou ali pro Everton, bateu! Gol! Levi, Gigra! Desenha, Gigra! Já balançou, Paulo, portanto, Levi 17, manda pra rede, mexendo no placar. Viana tem 1, Levi 17, a equipe Cabuloso tem 0. Balançou, Paulo. 0 pro time do Vianas, vem pro jogo, não quer brincadeira, já vai entregando pro Seguinho domina, já vira do outro lado, vem trazendo. Com responsabilidade, perde por 1-0, mas é o time Cabuloso. É Cabuloso esse time. Vai entregando o garotinho, William domina, essa bola já foi desarmada, voltou por ali, Thiago Preto já deu o bote. Chega rasgando, não quer brincadeira o garotinho. Jogou essa bola por ali, o Alisson. Não quis brincadeira, jogou a bola pra linha de lado, saindo na lateral. Placar do jogo, 1-0, Vianas Frio já começando abrindo o placar. O Levi chegou lá balançando o barbante, já colocando 1-0. Eu vou junto trazendo essa emoção. Domina, garotinho, vem pro jogo. Nino já levanta a cabeça, já vira do lado esquerdo, entregando com Everton. Everton envolta do lado com o Jarlúcio. Jarlúcio jogando um pouquinho mais na frente. Tá jogando demais o Jarlúcio. É, meu amigo. Domina, entrega pro Thiago Preto. Thiago Preto vai dominando essa bola, já entregando com o Jarlúcio. Jarlúcio levantou a cabeça e enviou essa bola pro de cima. A bola foi direto pra fora. Se perdeu, Gigra. Viajou. Essa passou, porém pra fora. Tiro de meta. Tchuca na cobrança. Por aqui, meu zagueirão, meu volantão. Peça tá por aqui. Só curtindo a transmissão e tomando aqui um suco, viu, Paulo? Toma suco, é? É bom. Vai pro jogo, não quebra galera, jogando essa bola, já entregando por aqui, chegou com tranquilidade, Jarlúcio, já entrega ali pro Levi domina essa bola, pisou em cima da bola, pede pra alguém apareceu o Jarlúcio, adiantou demais, já levou o bote e voltou por ali, vem pra cima, garotinho William, não quer brincadeira, o garotinho com a número 3, sabe tudo, era o Alisson entrega o garotinho com a número 10, o William já domina essa bola, já entrega pro Seguinho já vai por ali, será que ele tá enxergando? O Seguinho levantou essa bola, subiu de cabeça o Nino, voltou pra ele, pode bater!
Gol! Isto bomba de 10 linhas, Tigrão! 10 linhas, sim! Começou, conseguiu, cruzou, Paulo, na sequência ali. O jogador Alisson, camisa 3. Sem dó, sem piedade, bateu firme e forte, a bola foi pro fundo da rede do goleirão aí, o Davi, 1-1, Alisson, camisa 3, foi o cara que mandou a bola pra rede, Paulo. Cadazo balançando o barulho, já vem pra cima, vem a resposta, voltou do William, olha o William jogando bonitinho, tá colocando no meio de campo, domina, complicou por ali, o Decim chegou na frente, já levantou a cabeça, já viu a passagem do Everton, do lado esquerdo, o Everton domina o Seguinho, olha o Seguinho, eu nunca vi um Seguinho jogando, tô vendo agora, joga demais esse garoto. Garoto Gigra. É, rapaz, o Seguinho tá vindo tudo. O Seguinho tá chegando. Aí, rapaz, tá problema, você tá tomando uma de graça ali, tá elogiando muito o Seguinho. Vai pro jogo, colocando essa bola na frente, o Everton foi na bola, saiu, a bola saiu, é lateral, lateral pro time do Cabuloso. Cabuloso tem um, o time do Seguinho tem um, o time do Viana Frios também tem um e tá jogando ali, o Guerreiro é do time do Viana, né, Gigra? Exatamente, pai, o Guerreiro tá ali, tá também ali, o Douglas, na pessoa ali, o Xandinho, a equipe forte, a equipe do Viana, Paulo. Lembrando, lembrando, até dia 21 de setembro, onde estaremos? É lá no sítio Tamboril, né? O nosso amigo Del Gerson Leal, aí, nosso parceiro Del, vamos pra pular. Jogo emocionante por lá também, viu, Paulo? Vai ter grandes atrações. Olha, chegou, bateu um pancadaço Deizinho, mas o goleiro tava atento e fez a defesa, jogando pra escanteio, o placar do jogo 1-1. Começa aí a temporada, segunda edição, campeonato de Pedrinha, Gigra. Exatamente. Exatamente, lembrando aí, né, Paulo, o Viana foi vice-campeão ano passado, esse ano vai buscar o título, ano passado deu capoeira queimada, esse ano o Viana aí vai buscar o título, Paulo. Levantou essa bola, subiu de cabeça, a bola tá viva, chegou por ali, o garotinho com a número 12 vem pro jogo, não quer brincadeira por ali, o Thiago bateu na bola, ganhou, é lateral pro time Viana, frio, tem pressa por ali, o garotinho Nino, bola de ouro, o garotinho vai deixar o lateral, vem pra trabalhar, vamos trabalhar, Thiago Preto vai pro lateral, no lado direito, vem comigo, responsabilidade jogando essa bola, colocou na área, procurando o Nino, subiu de cabeça. Goleiro fez a defesa, Mandrake ali, e já liga no seu, Seguinho já coloca essa bola na frente, e já luz malandramente, deixou a bola sair, é lateral, Gigra. Essa aí passou, portanto, é lateral, Paulo, lembrou aí que o Jarlus, aí foi o jogador aí, o Nino foi campeão, ganhou ambiência pela equipe do Bahia, Tessa foi campeão pela também, Tessa, então, quem jogava mais, você ou Nino? Nino ali, tá, Tessa, sério? E quem batia mais? Sim. Pergunta ainda. Aqui o Davi do lado esquerdo, dominando. Essa bola já começa aqui atrás com o Everton. Levanta a cabeça, já vai virando do lado direito. Já achou procurando o Nino. Chegou, se antecipou por ali o garotinho Thiago. Thiago vem brigando na bola, bateu na bola. A bola foi se perdendo, saiu a escanteio. É pressão agora do time do Cabuloso. Tá cabulado, hein, Gigra? Ah, sim, Paulo. Cabuloso tá indo pra cima, tá buscando aí. Time aí muito vibrante. A meninada aí realmente fazendo aquela correria total. É escanteio na cobrança 9. Reinão, Paulo. Já cobrou. Procurando o William já deu bote por ali, chegou, a bola tá viva, chegou cortando, não quer brincadeira, o Thiago Preto jogando essa bola na frente, o Davi vem pra cima, não quer brincadeira, o Levi já disse, ficou pra trás, vai voltando, lá vem o time do Cabuloso, domina essa bola, entra, garotinho não teve domínio, a bola se perdeu, é lateral do lado esquerdo, Gigra. É, lateral sim, lateral aí pro jogador Everton, fazendo cobrança para a equipe do Viana Frios tem um, gol dele, Levi 17, Cabuloso também tem um, Alisson camisa 3, oferecimento Prefeitura Municipal de Candiba, Paulo. Junto com você, trazendo essa emoção, uma bola rolando, primeiro tempo de bola rolando. Primeiro tempo. 1-1 no placar, e eu vou junto com você, já vai batendo lateral, time Cabuloso procurando o William, voltou ali, desci, domina, já viu a passagem dele, pode chegar batendo, pode explodir nessa bola, a bola foi direto pra fora ali, Gigleiro, já luz, hein, Gigleiro? É, já luz, tentou bater ali, né, pô, meio desequilibrado, bateu com a esquerda, ela passou, portanto, tiro de meta, goleirão aí, tio, na cabeça, o Tchuca já colocou a bola no jogo, Paulo. Tá entregando essa bola pro Seguinho domina, pisa em cima da bola, pede pra alguém aparecer, começa lá atrás com o goleiro jogando, rifando essa bola lá na frente, subiu de cabeça, o Everton não quer brincadeira, jogo do raça, bola o William briga com o Thiago Preto, levou a melhor por ali, o Seguinho já virou de posição, já tá do outro lado, dominando o Seguinho, virou, levantou essa bola, colocou no meio pra ninguém, dominou, deu certo, já colocando a bola, procurando o William, a bola esticada demais, foi direto pra fora, Gigra. Viajou, bola longa pra fora, apenas um de meta pra o goleirão Davi cobrar para a equipe do Viana, que tem um, Cabuloso também tem um, Paulo, tudo igual, 1-1, Paulo. Saindo a bola, já vem Nino domina essa bola, já vira pro Thiago
Thiago Brito. Thiago Brito vai dominando, levantando a cabeça, já volta com o Nino. Nino já viu, já ligou essa bola, passou do meio de campo, entregando pro Dezinho. Dezinho domina. A passagem do Thiago Brito já ligou no lado direito. Cruzou essa bola, chegou, bateu na orelha da bola, chegou. Rapaz, jogou contra o patrimônio, chegou cabeceando. A bola tá viva por ali, batendo cabeça. Voltou pro Levi, Levi domina do lado esquerdo, vem puxando, levou um, levou dois, puxou essa bola, cruzou, subiu de cabeça o Ceguinho, tirou mais uma, jogou a bola pra linha de lado, é lateral do lado direito. A pressão do time do Viana Frios, 1-1, Gigra. 1-1 é pra cá do jogo, Paulo, para a equipe do Viana Frios, pra cá o Levi. O Alisson empatou para a equipe do Cabuloso, portanto tudo igual, 1-1, Paulo. Já bateu! Levi balançou mais uma vez, o segundo Gigante. É, balançou, balançou, né, Paulo? Jogada bacaninha, Levi subiu sozinho e mandou pro fundo da rede do Tchuca. Levi, Levi, duas vezes Levi. A equipe do Viana tem dois, a equipe Cabuloso tem um. Levi 17 mandou pra rede, Paulo. Tudo com você, trazendo emoção, vem pra cima, domina o garotinho, vem brigando nessa bola, já começa ali atrás com o Nino. Nino já vira do lado procurando o Everton, não teve domínio, era o Jarlúcio. Já entregou pro meio, pro Ilha, tá brincando na marcação, pisou com a perninha boa. A perna canhota vai testada ali, explodiu em cima, bateu ali em cima do Thiago Brito. Começa a pressão do time do Cabuloso. Cabuloso domina essa bola, pisando em cima da bola, tem a marcação do Dezinho. Chegou, levou a melhor, garotinho, com a número 2, é o Borrelha. Borrelinha, Paulo. Borrelinha. É, foi o filho do rapaz lá que faz as suas entregas lá do lá no... do Correio, né, Paulo? Ah, é filho de Borrelha, é. Borrelinha. Se é Borrelinha, porque é. Então, nosso craque aí, o Borrelinha. Vai pro jogo agora, 14 para o jogador Douglas, Paulo. Douglas com 14. Vinha pra cima, Douglas entrou com a número 14, time, Gigra. Na equipe do Viana, portanto, o Viana tem mudança. 14 para Douglas. É a novidade na equipe do Viana Frios, Paulo. Já vem pra cima, lá veio o time do Viana Frios, dominando essa bola. Chega, a zaga cortando, chegou na hora certa. Jogou a bola pra lateral, Gigra. Jogou sim, Paulo. Volta lateral ali. Thiago vai cobrar, o Thiago Pedro vai fazer a cobrança ali. Já cobrou, bola tá em jogo. Viana tem um, dois. Levi duas vezes. A equipe do Cabuloso tem um. Alisson. Lá vem Jarlúcio, entrega pro Nino. Nino domina essa bola, levanta a cabeça, já virou do lado direito. Acho o Thiago Preto. Thiago Preto vai dominando, pede pro time aparecer. Ninguém aparece, volta com o Nino. Começa tocando essa bola no seu campo de defesa. Já passou do meio de campo. O Nino vem conduzindo essa bola, levantou a cabeça, já achou o Everton. Everton domina, começa, volta ali com o Davi. Davi vem jogando com os pés do lado, tem do lado do Thiago Preto pedindo a bola. Já entregou aqui do lado, vem pro jogo, não quer. Vem buscar o Nino. Vem buscar o joga, a jogada, Gigra. Vem buscar a jogada, mas aí na sequência a bola ficou com a equipe do Cabuloso. Vai ter mudança, camisa 9, Xande, portanto, Xande, camisa 9, é a nova atração na equipe do Viana Frios, Paulo. Tô ligado com você, você ligado comigo, domina essa bola, vem pra cima, o Xande já bateu de bancadaço, voltou, bateu, rebateu a bola, saiu. É lateral, é pressão do time do Viana Frios, 2-1, Gigra. 2-1, dois gols, um Levi para a equipe do Viana, para a equipe do Cabuloso, marcou aí o Alisson, portanto, 2-1 ao placar do jogo aqui no campo do Ceguinho. Organização do Guerreiro e também do Ceguinho. Olha, Paulo, o Xande vem pra cima, passou essa bola, bateu, bancada, essa bola subiu. Se perdeu, é tiro de meta, Gigra. É, rapaz, chute forte, potente, porém tomou ramo ignorado ali. Tiro de meta, goleirão Tchuca, já coloca a bola em jogo. Vai colocando essa bola em jogo, vem pro jogo o garotinho Borrelinha. Já domina essa bola, já entrega ali do lado com o garotinho com a número 13, é o Alisson. Bateu na bola, jogando essa bola na frente, vem trazendo o time Cabuloso, vem calando a marcação, chegou por ali, não quis brincadeira, tirou a bola, volta pro Ceguinho, domina essa bola, coloca no chão, faz a bola girar, vai girando bonito, já começa ali atrás, vem entregando pro Borrelinha, Borrelinha já entrega no meio, procura o Ilha, Ilha domina, já vem o time, lá vem o time Cabuloso, Cabuloso domina essa bola, entrega pro Ceguinho, vai cruzar mais uma, levantando essa bola, deu certo, subiu por ali, não chegou na bola o garotinho com a número 9, Gigro. O Reinan, né, o Reinan subiu ali, a bola passou muito longa, passou, portanto, tiro de meta que já foi cobrado aí pra equipe do Viana, Paulo. Chegou o bolo ali cortando, não quis brincadeira, já do garotinho, bateu na bola, o Alisson jogou a bola pro mato, jogo de campeonato, Gigra. É, bola pro mato porque é jogo de campeonato, lembrando que é a segunda edição por aqui, Paulo, ano passado campeão aqui, foi a equipe de Capoeira, queimada vice-campeão, foi a equipe do Viana, portanto, o Viana buscando o título esse ano, Paulo.
chegou, bateu na bola, a bola foi direto. É, rapaz, vem buscar o tiro, bateu na trave, né, no ano passado. É, rapaz, foi exatamente naquele jogo aí, que foi um jogo que foi pro sprint, né, e a equipe do nosso amigo aí, que tava na época, o Cidinho, né, tava comandando, foi o campeão por aqui, joga. Vem pra cima, vai engalando essa bola e vai, chegou na hora certa, tirando essa bola, mas quase faz o terceiro, Digra. Quase, a bola rolou ali, voltou, mas na sequência, finalização pra linha de lado, portanto, é lateral já cobrado, Paulo. Já cobrado, o Vingarodinho hoje jogou essa bola na frente e não quer brincadeira, o Everton se antecipou, domina essa bola, entrega pro Douglas, vai chegar, bateu! Mais um. Douglas manda pra rede e balança. Deixando aí na frente mais uma vez o sinal aí. Placa agora é um pouquinho esticado. 3-1 para a equipe do Viana, Paulo. Xande bateu. Bancadaço explodiu no travessão. Voltou essa bola, vem pra cima. Não quer brincadeira. Lá vem o time do Cabuloso. Domina, entrega pro William. William vai dando a resposta, entregando pro Asprilha. Vem pro jogo. Vai, garotinho. Chegou batendo. Bateu, Alisson. Ei, garotinho. Paulo. Chegou, é vem não, hein? É, rapaz, já passou perto. Baleia, me informa aí, Baleia. Baleia, que ele falou. Foi, Baleia? Foi você, foi campeão? Vice, né? O Baleia foi vice-campeão ano passado aqui, uma equipe campeã, viu, Paulo? Portanto, aí, o goleirão. Não, Baleia? Não foi, informação ali incorreta, Paulo Pérez. Legal. Semifinal, problema semifinal, o nosso amigo Baleia, viu, Paulo? O William chegou, bateu um bangadaço, a bola subiu. É, Baleia, tá por aí, Giga? Tá sim, tá por ali, o homem tá por ali. Ele ficou aqui na semifinal, a equipe dele foi eliminada. Lembrando que a final foi entre Viana Frios e a equipe de Capoeira Queimada. Deu Capoeira Queimada na final, Paulo. Legal, eu vou junto. O Ingrid chegou essa bola procurando o Douglas. Douglas foi com a perninha canhota, chegou ali, chegou rasgando a zaga. Não quis brincadeira, entregou errado, voltou pro Douglas. Pode virar essa bola, pode bater. Baleiaço, fez a defesa com os pés. Pra escanteio, Gigrão. Bateu bem, colocou o Jarrusso ali, mas o Tchuca tava ligadinho, jogou a bola pra escanteio, Thiago Preto, camisa 20, na cobrança do escanteio para a equipe do Viana, que vence por 3-1, Paulo. Escreveu do lado direito, o Thiago Preto pediu responsabilidade, vai levantando essa bola, levantou, suverou na área, subiu de cabeça, tirou a zaga, o Seguinho bateu contra o patrimônio. Começa ali atrás, vem garotinho Douglas. Douglas já vai se levantando, levantou a cabeça, virou pro lado esquerdo, achou o Everton. Everton domina essa bola, já virou do lado direito, procurando o Thiago Preto. Thiago Preto domina, levanta a cabeça, colocou no meio, procurando o Nino. Nino domina, chegou, tem a marcação ali, chegou cutucando, não quis brincadeira o garotinho. O garotinho chegou, o Reinan chegou costurando, esticou demais, o Borrelinha não chegou na bola, a bola saiu. Tiro de meta, Gigrão. Longa, né, Paulo? Bem longa a bola ali, portanto não conseguiu alcançar ali o goleiro, o jogador ali, o Borrelinha. Tiro de meta já cobrado. Pra cada jogo segue de 3-1, 2 do Levi, 1 do Douglas para a equipe do Viana. Para o Cabuloso, marcou Alisson, Paulo. Já vem batendo lateral o time do Cabuloso no lado direito, domina essa bola, já volta aqui o garotinho, vem pro jogo. Vem brigando, o Xande ficou pra trás, voltou essa bola, entregando no meio, voltando, fez a tabelinha, jogou no peito do garotinho, vem pro jogo, Thiago. Chegou por ali o Everton, já consertando e colocando. Tá bem o Jarlúcio. Jarlúcio já liga entregando pro Douglas. Douglas chegou do jeito que ele gosta. Chega, Seguinho cortando. Volta o Thiago Preto. Thiago Preto dominando essa bola. Tem a marcação ali. O garotinho com a número 3 vem pro jogo. Alisson. Alisson brigou, se durou. Levou. Levou no lado esquerdo. Deu, entregou pro William. Pode puxar pra perna boa. Pode chegar batendo. Bateu, explodiu em cima de Nino. Chega, zaga rifando essa bola. E o Seguinho se antecipa por ali. O Xande. Xande domina essa bola. Vem trazendo o time Viana. Viana Frio jogando. Ligou essa bola. Saiu meu goleiro jogando com os pés. Jogando legalzinho. Colocou no meio pro Borrelinha de grana. Saiu bem, né, Saldão Tchuca ali, fez a jogada, mas na sequência aqui o passe foi longo, né, Paulo? Camiseta 2 aqui, não alcançou. O Thiago, lateral já cobrado pela equipe do Viana, que vence por 3-1, 2 gols do Levi, 1 do Douglas, Paulo. Já vem pro jogo, colocando essa bola, deu certo, pode chegar, bateu, a bola foi direto. Guerreiro no jogo, Paulo. Matheus Guerreiro, camisa 99, portanto, mais uma mudança aí, 99 para Matheus Guerreiro na equipe do Viana, Paulo. 99 é o Guerreiro no jogo. É, o Guerreiro foi campeão, né, Gigra? Foi campeão lá em Morrinhos e campeão também em Cadê, viu, Paulo? É, no Municipal, né? Tá com a mão em calejante, tem que levantar a troféu aí, o Matheus Guerreiro, Paulo. É, forte candidato pra bola de ouro, cadê Wagner? É, rapaz, e esse ano aí o Guerreiro e o Tititi estão juntos, né, Paulo? Tem equipes diferentes aí, sempre jogando juntos. Esse ano não vão estar juntos aí o Tititi, a dupla aí, o Tititi e o Guerreiro, viu, Paulo?
É, separaram essa dupla aí, que sempre joga junto, né, Gil? Sempre. Bebê tá por aqui, Bebê tá feliz porque o sub-3 do Flamengo passou, né, Bebê? Tá feliz aí, filhão que passou aí, tá nas grandes semifinal lá no campeonato de base da Maculana da Goiânia, meu Paulo. Beleza, eu vou ter que passar por lá. Sabadão, vamos passar por lá, viu, Paulo? Vamos lá, sim. Vai pro jogo, lá vem o garotinho Douglas, pode cruzar, essa bola deu certo, voltou pro chão, chega a zaga cortando, chegou por ali o Zaguinho, cortou a bola, não quis brincadeira, jogou pra lateral, Digra. É, rapaz, chegou cortando, portanto, é lateral, Everton, já cobrou, Paulo. Entregando essa bola pro Nino, o Nino vai arriscar ali, bateu prensado, voltou ali com o garotinho, vem pro jogo, Reinan domina, levou a melhor, bateu nessa bola pra ninguém, a bola foi se perdendo direto pra fora, tiro de meta, Digra, 2-3-1, Digra. 3-1, é placar do jogo, 2 gols aí do Levi, 1 do Douglas para a equipe do Viana, para o Cabuloso, marcou camisa 3, Alisson Paulo, 3-3-1 é o placar do jogo, oferecimento Prefeitura Municipal de Candiba, Paulo. É, Prefeitura Municipal de Candiba, trazendo a transmissão aí, em nome da Prefeitura Municipal de Candiba, né, Gigra? Exatamente, portanto, eu agradecer a Prefeitura por esse esquema, né, para ajudar aí o nosso parceiro aí, o Matheus aí, também o Ceguinho na transmissão, Paulo. Legal, vem pra cima, lá vem Thiago Preto, bateu nessa bola, bateu prensado, chegou a zaga cortando, jogou a bola, é pressão do time do Vianas Frios, Gigra. Pressão total, Viana tem 3, mas quer mais, Paulo, a equipe muito ofensiva e tem um escanteio a seu favor, jogador na cobrança aí, já cobrou, Paulo. Voltando nessa bola, chegou a, opa, sentiu ali o goleiro, Gigra. Tá sentiu, sentiu o Tchuca ali, né, Paulo, sentiu, ali vai ali o próprio Xandinho ali, fazer atendimento ali ao goleirão Tchuca aí da equipe do Cabuloso. Cabuloso tem 1, Alisson 3, Viana Frios tem 3, 3-2 do Levi, 1 do Douglas, Paulo. É só o primeiro tempo de bola rolando, a bola tá no chão, por ali, já vai dar início à partida. Vem pro jogo, o garotinho não quer brincadeira, jogando essa bola, começando ali com o Ceguinho. Ceguinho trazendo o time do Cabuloso do lado direito, domina, fez o giro do corpo. Bateu na bola, a bola se perdeu, saiu a lateral. Lateral pro Vianas Frios, que tem pressa, vai jogando essa bola. Entregando pro Douglas, Douglas domina essa bola com a perna canhota, voltou no lado, entregando pro Guerreiro. Guerreiro que é o dele, bateu, colocado! Gol! Gigra. Desenhozinho pelo goleiro, colocou o Xande na cara do gol, o Xande não perdoa, Xande, mandando pra rede do goleirão Tchuca, que chega aí ao quarto gol da equipe do Viana, Cabuloso tem 1, Xande, camisa 9, Paulo. Tô ligado com você ligado comigo, trazendo emoção, uma bola rolando, 4-1, é só primeiro tempo. 4-1 pro time do Vianas Frio, mas o time Cabuloso é um time valente, não quer brincadeira, vem pra cima entregando essa bola, voltou ali com ele, garotinho William puxando uma perna canhota, levando, puxou dois, ficou no meio do caminho, ligou, lá vem o time do Cabuloso, pode bater dali um pancadão, essa bola houve um desvio, foi direto pra fora, escanteio, Gigra. Essa aí passou, portanto é escanteio aí em favor da equipe do Cabuloso, Paulo, jogador camisa 12 na cobrança aí, o Thiago para a equipe Cabuloso, que busca aí fazer o seu segundo gol, Cabuloso na cobrança, Thiago 12. Legal, a bola no chão, já vai colocando essa bola, bateu, cruzou, chegou a zaga cortando, quem tava por ali era o Douglas ajudando, bateu na bola, a bola subiu, opa, derrubou a moça. Subiu, viajou, veio aqui na nossa cabine, né, Paulo? Ela passou, portanto, é lance aí em favor da equipe do Viana. Viana que tem 4, quer mais, Paulo. Legal, batendo lateral, já veio o time do Viana, já vai ligando pro Xande. Xande fez a parede, fez a proteção, chega, zaga cortando, jogou mais uma pra fora, mas é tiro de meta, Gigra. Exatamente, tiro de meta aí do Antilca, já se prepara pra cobrar. Ontem estivemos lá no Padinho, né, Paulo? Showzaço aí com o Eitozinho, né, Paulo? Eitozinho, ontem, que show maravilhoso, hein? Ontem foi bom demais, Paulo. Já vem pro jogo, não quebra a galera, domina, já entrou ali, entregou a bola, já vem pra cima, garotinho, já vem encarando a marcação, William, levanta a cabeça, já virando no meio, chegou por ali, o garotinho Douglas já recupera, já entrega pro Xande, Xande domina essa bola, encara a marcação, vem Xande, Xandinho dominou, pisou em cima da bola, jogou no corredor, entregando pra ele, vai fazer o golaço, chegou a zaga cortando, quase entra com bola e tudo, hein, Gigra? É, rapaz, o Douglas levou ali na sequência, a finalização, foi um pouco fraquinho, ele chegou e pegou, Paulo, lance. Olha o lance, vem pra cima, era o Borrelinho que tava na bola, se recuperou o Davi, Gigra. É, rapaz, foi bem na segunda lance aí, o goleirão ali, o Davi mandando pra escanteio, camisa 2 na cobrança, Borrelinha, Paulo.
É escanteio, já vem pra cima, Dibe Cabuloso. Perde por 4-1, é só o primeiro tempo de bola rolando. E eu conjunto com você, trazendo essa emoção. O árbitro mandou parar, para aí. É, meu amigo, se não vai confundir ali a bola, é, né, gigante? Exatamente, na... pode ir, que a bola bate na outra, volta e aí cada um tá dando gol. Cadê o nosso amigo Del aí, tá por onde, gigante? Tá, sim, Del tá por aí, né, Paulo? Tá por aqui com o rosto aí. O tamboril aí. Grande Del, dia 21, estamos por lá, né, Paulo? É verdade. Já vem pra cima, Dibe Viana, frio, domina essa bola, Guerreiro. Guerreiro domina, chegou a zaga cortando, cortou mais um, já começa no meio, Guerreiro. Guerreiro domina, já volta aqui atrás com o Thiago Preto. Thiago Preto domina, levanta a cabeça, pede pra alguém aparecer, aparecendo o Everton. Voltou no lado esquerdo, domina, já entrega pro Douglas. Douglas dominou, jogou essa bola bonito, entregou pro Guerreiro, chegou cortando a zaga, não quer brincadeira. O Ceguinho tá vendo tudo, Gigra. É, rapaz, tá bem o Ceguinho, né, Paulo? Também tomou um litro de água de coco, né, Paulo? Tá bem hidratado aí o Ceguinho, Paulo. É, rapaz, eu acho que ele colocou colírio também, viu? Olha o jogo, já vem o Douglas, pode fazer, agora bateu! Gol! Desenha, Gigra! Desenha sim, Paulo, dessa vez não deu pro Ceguinho, roubou a bola do Ceguinho ali e mandou pra rede. Portanto, o placar aí é 5-5-5-5 para a equipe do Viana, Paulo. A equipe cabuloso tem um, Paulo Félix. 5 pra 1. Tá bem movimentado, hein? Tá bem mal esticado, hein, Chico? Mas vem pro jogo, é um jogo rápido. Você vai acompanhando comigo aí, acompanha na nossa transmissão. Subiu de cabeça, tirou a zaga, voltou pro Xande. Xande já vai ligando pro Douglas. Esticou demais, foi pra perna canhota. Voltou, cruzou essa bola, saiu o goleiro, mas houve um desvio, Digra. Exatamente, o desvio, portanto, é escanteio. Ali o Arthur ali, ele já olhou e já sinalizou ali. Escanteio para a equipe do Viana, já cobrado, Paulo. Já cobrado, o Thiago Preto já entrega pro Xande. Xande domina essa bolinha, dá um drible com. Tinha uma bola, saiu, escanteio pro time Viana Frio, que vence por 5-1. É só primeiro tempo. 5-1 no placar do primeiro tempo. 5-5-5, balançada a vez. O Barbante Gigra. 5-5-5, a equipe do Viana tá poupando, não, né, Paulo? Tá mandando a bola pra rede. Olha o William. O William encarando a marcação, já Russo saiu na frente, chegou por ali, deu o bote voltando com o Davi. Começa ali atrás o time Viana Frio, vai dominando. Thiago Preto se apresenta, recebe essa bola. Vem pro jogo, Thiago Preto dominando, entregando. Acabou o primeiro tempo, Gigra. Acabou pelo tempo aí. Jogo bem movimentado, né, Paulo? Bem movimentado aí. Falar com o pessoal aqui da equipe, aqui do pessoal que tá atuando por aqui. Xandinho, fala com a gente aqui, Xandinho. Rapaz, hoje você entrou aí e já entrou, já mandou a bola pra rede, né? Balançou aí, promessa de grande de mais gols no segundo tempo. Graças a Deus, você vai fazer gol aí. E no segundo tempo, vamos fazer mais que só de gol. Fala pra nós aqui, ano passado bateu na trave, né? Ficou com a vice-campeonato esse ano, vai buscar o campeonato aqui esse ano. Se Deus quiser. Ano passado nós tentou, chegou na final. E agora, esse jogo chegar na final e ser campeão. Valeu, vai descansar e parabéns pela atuação. Grande Xande aqui, né, Paulo? Falou com a TV Candida. O pessoal do Cabuloso já saiu de campo, né, Paulo? Deixar o pessoal falar com o pessoal, quando eles voltarem aí para o jogo, o pessoal do Cabuloso foi ali hidratar, tomar aquela água, Paulo. Um abraço aqui pro meu amigo Danzinho. Danzinho tá por aí. Falou, Danzinho. A Kelly Show tá por aí, campeã canadense. A Claudinha, o Xerifão Fael, a tia Lúcia, a Lucinha tá por aí também. Abraço essa galera aí maravilhosa aí. O pessoal que tá ali no camarote aí da Claudinha, viu, Paulo? Camarote aí tá bom, viu? Tá rolando o que aí, Lucinha? Só suco? Só suco. É suco, pega a garrafa aí. Suco. Ah, tá. Suco de cevada. Tá no suco, Gigra. Tá no suco, ali, viu, Paulo? É. Camarote tá lotado. Danzinho, Claudinha, aquele show, a Lucinha, Fael, Fábio tá por lá também. Galera aí acompanhando essa resenha por aqui, valeu. Bom estar contigo aqui. Fabizinho, um abraço, meu irmão. Boa recuperação pra você, meu irmão. Tamo junto aí. Vendo o Fabizinho aí. Fabizinho aí. Deus tá bem aí. Tá, logo vai estar de volta aí nos campos aí. Grande Fabizinho aí. Atleta guerreiro. Bom de bola, Paulo. É, o cracaço aí tá fazendo falta aí nos campos, mas em breve tá de volta. Com né, certeza, Gigra? Com certeza já está aí. Muito em breve estará de volta aí o nosso grande guerreiro aí, Fabizinho, Paulo. Primeiro tempo aí finalizado de 5-5 para a equipe do Viana. A equipe do Cabuloso tem um, Paulo. Jogo bem movimentado, gostou do jogo do primeiro tempo aí? Bom, jogo bem movimentado. E o homem da VS Sport tá por aí? A Vagina Silva tá por aí, né, Paulo? Trabalhando como sempre aí com muita qualidade e eficiência, né? Habitado aí por conta do nosso amigo Geraldo e também aí o Olho. Então, estamos bem servidos aqui, campinho muito bom, público maravilhoso. Daqui a pouco aí vai rolar o segundo tempo aí, envolvendo a equipe do Viana.
contra a equipe do Cabuloso, Paulo. Beleza, a gente vai fazer um pequeno intervalo, voltamos já já, trazendo mais futebol para você aí, em nome da Prefeitura Municipal de Candiba, Gigra. Valeu, valeu, Prefeitura Municipal de Candiba. Paulo Félix e Gilvânio Lima. Estava passando só de visita, e lance a ser passageiro, que houve uma vez que iria por fim, por mim. Lá vem a roupa de cama, mas os olhos de fecheiro tá enfriando em mim. Vou gerar na casa toda, mas o coração esqueci. E no supermercado comprava gente que não acabou. Mas na material de limpeza, limpa sujeira não limpou. Lavei a roupa de cama, mas infeliz e com cheiro, tá entriado em mim. Vou gerar na casa toda, mas o coração esqueci. E no supermercado comprava gente que não acabou. Mas o material de limpeza, limpa sujeira não limpou. Não limpa o que eu tô contigo. Não limpa, não. É Paulo Félix, eu vou contigo, empresário forte, viu? É no Bob Sanguinho. Chama! Bob Sanguinho com o Pezinho. É nós, mano. Pezinho, Giga! Já vem fazendo a. A barriga. Cê não avisou pro meu coração que estava passando só de visita, que antes ia ser passageiro, que a vida que escaria por fim pra mim. Voltando de cama, mas infeliz o teu cheiro tá embrinhado em mim. Vejo geral na casa toda, mas o coração esqueci. E no supermercado comprava gente que não acabou. Mas o material de limpeza limpa sujeira, não limpa amor. Lavei a roupa
garrafa de cana, mas infeliz o brocheiro tá empenhado em mim. Vou geral na casa toda, mas o coração esqueci. Fui no supermercado comprar vejões que não acabou, mas o material de limpeza limpa a sujeira, não limpa amor. Lavei a roupa de cana, mas infeliz o brocheiro tá empenhado em mim. Vou geral na casa toda, mas o coração esqueci. Fui no supermercado comprar vejões que não acabou, mas o material de limpeza limpa a sujeira, não limpa amor. Voltando o segundo tempo, só valeu mesmo. Volta pro trabalho de câmera. Chama a Paulo Franco, seu decandiva. Mas o meu acabou, mas o meu pernilhão de limpeza limpa a sujeira, não limpa amor. Bezinho, Giga. Eitorzinho do Cruzeiro, hein, meu amigo? O negócio tá bom, amigo. Tenta demais, tenta demais. Eitorzinho aí. Vamos, vamos já para o segundo tempo aí, envolvendo a equipe do Viana. Viana que tem 5, Cabuleiro tem 1, portanto, segundo tempo aí desse grande jogo aqui, abertura do campeonato aqui em Pedrinhas, né? No bate seguindo, Pedro. Fica muito tempo aí, fica uma semana sem fazer futebol final de semana. Perde um pouco, né? Tô meio perdido aqui, viu, Pedro? Verdade. Mas vamos recuperando aos poucos, né? Vamos recuperando aos poucos. Beleza, prepara aí pro segundo tempo, a bola vai estar rolando. Vou trazer essa emoção pra você e você, junto comigo. Vou tomar uma barrinha de ouro por aqui, Gigra. Tá geladinha, geladinha, tá boa demais com esse calor, meu amigo. É refrescante demais, botando barrinha de ouro deliciosa para o Torzinho Cruzeiro. Só vai na água. Daqui a pouco começa aí o segundo tempo. Só o Torzinho, viu, Torzinho aí, não é mais do Cruzeiro, né? O Torzinho. Lá ele. Eitorzinho show. Eitorzinho show. Já tá fechado já pra poder cantar na festa da estrela, viu, Paulo? É, pronto. Tá fechado já. Já não tem cachê, viu, não, Paulo? Não, não, não. Você vai de convidada? De convidado? Eu vou convidar você, Paulo. Eu só vou por dinheiro. Não, por dinheiro não. Acho que ele tá aqui quebrado. Tem mil. Eu vou ver com o ursinho, vou com o ursinho, Paulo. Vê se o ursinho dá um jeito no patrocínio. Beleza, Giga, a bola vai estar rolando junto comigo, segundo tempo. Prepare o coração, a bola vai estar rolando e eu vou junto. Bola já tá rolando, já vem pra cima o Viana, vai dominando essa bola com o Thiago Brando. O jogo agora vai cadenciado, vai colocando essa bola no meio, vem pra o jogo, entregou errado e ia procurando o William, bateu com força na bola, a bola foi direto pra fora, Gigra. Viajou, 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 passou, portanto, é lance aí para a equipe do Viana, para o Viana que tem 5, 2 gols do Levi, 1 do Douglas e 1 dos 2 do Xande, para a equipe cabulosa, marcou Alisson, Alisson show, Paulo. Já vem pro jogo, não quebra cadeira, domina essa bola, entregando o garotinho, entregou pro Thiago Preto viu o todo lado, vai entregando no meio, já foi desarmado, entregando pro Borrelinha, Borrelinha procura o William, William domina, vem a jogada bonita, entregando aqui o garotinho com a número 12, vem pro jogo, olha o pai, tá por aqui, chegou, esse homem é diferenciado, viu? Tá aí marcando presença aqui, Gigra. Beleza, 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 todo mundo aqui ligadinho, curtindo essa transmissão por aqui, show de bola, no brinco que é só abertura, só início aí, desse belo campeonato aqui, no Bado Serginho aqui, em Pedrinhas, é o campeonato, segunda edição do campeonato Pedrinhas, Paulo. Pro jogo trazendo emoção, batendo lateral por ali. O Everton já coloca essa bola na frente, vai entregando pro Nino. Nino domina, já encara a marcação, volta com o Everton, entregando essa bola. É um time do Vianas Frio jogando um jogo. Vai colocando 5-1 no na conta do time. Vianas Frio tem 5. Time cabuloso, lá vem o Douglas. Posso fazer mais um? Desenho sim, Paulo Douglas realmente não perdoa, saiu na cara do gol, colocou, colocou, fazendo o sexto gol, agora é 6, 2 do Levi, 2 do Douglas, 2 do Xande, para o Cabuloso marcou Alisson Paulo. Legal, mas o time do Cabuloso, a garotada não quer brincadeira, vem pra cima, vem pro jogo, a garotada quer querendo, tá querendo diminuir, mas já tá esticadinho, hein, Gigra? Exatamente, parou, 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 portanto, o Apolu parou e marcou a lança que pertence aí. É a equipe do Viana que pode chegar aí ao seu sétimo gol, portanto ali a bola foi o goleirão ali, cometeu falta, tava ligado, o Lio parou e marcou, Paulo.
É, e é falta perigosa frontal ali pro goleirinho. Ele tá por ali, o Tchuca, Gigra. Tchuca, Gigra, tá na bola. Ele fez a falta, agora vai ter que fazer a barreira, hein, Gigra? Exatamente. E quando o árbitro levanta a mão, é o quê, Paulo? Dois toques, né? No nosso tempo é dois toques, agora são dois lances. Dois lances, né? É. Foi para dois toques, né, Tessa? Agora é dois lances. É dois lances agora, mas antes da minha época é dois toques. E no tempo que o Tessa só tinha cartão vermelho, se o cara vai para o seu meio. Adilho que lembra disso, papai. Batia muito em Adilho, Gigante? Adilho não jogava contra ele, não tinha medo. Nem jogava, jogava. É falta, Paulo, falta frontal ali. Dois lances ali, o Thiago Preto tá próximo da bola. O Nino, também ali o Xande. Quem sabe pode pintar o sétimo gol, Paulo. Então prepara o coração, olha do lance. A falta perigosa, ela vem. Vem saindo, joga de zero, voltou essa bola, virou. Bateu. Everton. Faltou um ensaio por ali, o garotinho Everton. Vem pro jogo, Viana Vils vai jogando essa bola. Começa tudo lá atrás com o Davi. Lá vem o Davi jogando lá, Rogério Senna com os pés, jogando aqui, entregando pro Nino. Nino domina no lado direito, dominando, vem trazendo de Viana Vils, entregando pro Jandi. Lá vem Xandinho, se apresentou por ali. O Jarluz tá de atacante agora. Jarluz tá mostradinho, eu gosto de ver assim. Tá assim, pô, tava bem. O Xandi pelo dele, Jarluz, tava de pivô, né, pô? Mas o Xandi preferiu ali, tocar ali pro lado. Portanto, aí, a bola vai diretamente pra linha de lado. De fundo é escanteio, Thiago Preto na cobrança. Tem o Diaguinho Preto, vai jogar essa bola, escanteio do lado direito, o Arthur já está utilizando, levantou essa bola, chuveiro, subiu de cabeça, o Nino! Guardou, Paulo! Dezão, sim, Paulo. Nino. O bola de ouro capiciou pro fundo do gol. O goleirão aí, Tchuca, fazendo o sétimo gol. E tirou o Urucubaca, tirou a zica, tirou o azar. Sai. Nino manda pra rede. E balança, faz o sétimo gol. Tô Viana tem sete. Cabuloso tem um. Esse 7-1, rapaz. Não lembro. 7-1 me lembra muito agora. Brasil e Alemanha, meu amigo. Nem lembra, não. Vem pro jogo, já vem o time cabuloso dominando essa bola com o William. O William domina no meio de campo, já vai entregando o garotinho, já foi desarmado, voltou com o Jarlúcio. Olha o Jarlúcio domina, entrega pro Thiago Preto. O Thiago Preto volta com o Nino. Vai dominando, vai tocando essa bola de pé em pé, jogando fácil. O time vem jogando fácil. Jogando fácil, o time vem na frio, Zigra. Eu também lembrou aqui, né, Paulo? Vem jogando fácil, né, Paulo? O time tá muito elétrico aí, a equipe do Viana, time muito forte. É uma grande potência. É a equipe do cabuloso, né, Paulo? Acabou aí, não vindo todos os seus atletas no dia de hoje, mas a equipe também tava jogando bacana, não tá apelando nem nada, jogando isso. Já começa ali o time do Vem Cabuloso, vem pro jogo, não quer brincadeira, dominando por aqui. Binho de Celito também tá marcando presença por ali. Cadê o Binho? Tá por aí marcando presença. Parceiraço nosso, bateu colocado essa bola. Já vem pro jogo o Douglas. Douglas ficou pra trás, voltou por ali. Borrelinha. Borrelinha fez a falta, Gigra. Parou. Vai voltar o Docinho, tá? O Docinho, camisa 10, voltou. Pois é, Paulo. A falta do Borrelinho, o Arthur tava ligado, parou e marcou. Docinho voltou pro jogo com a camisa 10, Paulo. Eu tô ligado com você ligado comigo, trazendo emoção, mano. A bola rola, vem jogar. Entregando essa bola com o Xande. Xande já esperou a passagem, entregando pro Desi. Pode chegar batendo, ia bater, mas chegou na hora certa. O garotinho Alisson tirou a bola, jogou a bola pra linha de lado. Lateral, Gigra. Lateral sim, né, Paulo? As pernas longas do Alisson ali salvou, né? Mandando a bola pra linha de lado, portanto, é apenas lateral. Desi vai cobrar para a equipe do Viana Frios, que vence aí pelo placar de 7-1, Paulo. Tudo com você, trazendo emoção, já batendo no lateral, voltou procurando o Nino, voltou pro Jarlúcio. Tá ali ele, o garotinho que é jogo, tá entregando o garotinho, vem pro jogo, vem pra ali, seguindo, tá no jogo, jogando, entregou a bola pro Reinan domina, jogando pro William, chegou, recebeu a falta, o árbitro tá visível do lance, marcou falta, Gigra. Parou, marcou, portanto ali o árbitro Geraldo parou e marcou, bola já cobrada, Paulo. Já cobrada essa bola, vem pro jogo, é segundo tempo de bola rolando. 7-1 no placar, 7-1, e o time de Viana Frio tá jogando fácil, tá tocando essa bola bonita e vai junto comigo, domina, entrega aqui do lado direito, vai entregando com o Diago Preto aciona Nino já vacilou, voltou do lado, chegou a zaga, consertou por ali o Nino, coloca a ordem na casa, Gigra. Xerifão, né, Paulo, chegou ali, colocou a ordem na casa, porém agora aí é lateral aí para a equipe Cabuloso, que perde por 7-1, Paulo. E pra cima do time Cabuloso, não quer brincadeira, bateu o lateral, entregando essa bola na frente, chegou a zaga.
saga cortando. Voltou por ali ele. Não quer brincadeira do Barbos. Bateu na bola, voltou aqui com o Dezinho. Dezinho já viu a passagem, pisou em cima da bola. Com Marcos, o time do Viana Filho tocando a bola, virando do lado direito. Acionando por aqui o Thiago Preto. Thiago Preto domina, pede pra alguém aparecer. Ninguém aparece. Chegou por ali o Borreninha. Bateu na bola, cedeu o lateral. Lateral, lateral pro time Viana Filho, Tigre. Lateral sim para a equipe do Viana, que já foi cobrado. Jogador Nino já está com a bola, já colocou o Dezinho na jogada, já Paulo. Já Dezinho, Dezinho já passou do meio de campo, vai dominando por ali. Tchau, Jarlúcio. Levantou a cabeça, já viu a passagem. Thiago Preto, que é o dele, bateu na orelha da bola. A bola foi se perdendo. Se perdeu, é tiro de meta, Tigre. Viajou, viajou. Pegou mal ali o Thiago Preto, portanto, bola para dentro de fundo. É apenas tiro de meta para a equipe aí do. Envolvendo a equipe do Capuloso, que perde por 7-1, Paulo. Ligado com você, você ligado comigo, a bola rolando 7-1 no placar, segundo tempo, Gigra. Segundo tempo aí de muitas emoções, daqui a pouco tem mais jogo, daqui a pouco te informo quem será aí a próxima atração, viu, Paulo? Beleza, daqui a pouco tem mais um jogo, dominando por ali o garotinho William, guarda o número 10, vem pra cima no lado direito, puxou em cima do Nino, chegou, voltou do outro lado, recebeu a volta, o árbitro estava em cima do lance, o Nino não perde a viagem, Gigra. Parou, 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 tava ligado ali o árbitro geral, parou e marcou, Paulo. Tô ligado com você em nome da Prefeitura Municipal de Candiba, alô, prefeito Reginaldo. Tá marcando, apoiando o esporte, trazendo a TV Candiba para fazer as transmissões. Valeu, Prefeitura Municipal de Candiba. A bola rola 7-1, Gigra. 7-1, 7-1. Daqui a pouco tem Caiçara e Beija-Flor, viu, Paulo? Próxima atração aí será Caiçara versus Beija-Flor, Paulo. É, vai jogaço aí, hein, Gigra? Jogão, jogão, jogou para fechar a rodada do dia de hoje. Daqui a pouco teremos aí Caiçara versus Beija-Flor, Paulo. É, falta pro time, lá vem o time, lá vem o time do Cabuloso. Ceguinho pediu responsabilidade na bola, lá vem pra fazer a falta. É falta, vai bater a falta por ali. O Ceguinho, a jogada ensaiada, levantou, colocando no meio. Chegou o Nino cortando essa bola, jogou do outro lado o Nino. Subiu por ali o Thiago Preto, já ia ligando pro Nino, mas esticou demais. Saiu o goleiro por ali, o Tchuca. Tchuca sai jogando com os pés, quase entrega errado, voltou essa bola, entregou no meio pro Ceguinho. Ceguinho domina, pisou no meio, voltou. Thiago Preto já deu o toque, voltou essa bola com o Dezinho, Dezinho pisando em cima da bola, chegou, bateu mascarinho ali por ali, ó, Ceguinho. Ceguinho vacilou de novo, Ceguinho. Vai entregando o Xande, Xande cortou, chegou por ali o garotinho, tirou o Alisson Gigra. É, cortou, velho, gostando do Alisson, rapaz, joga muito bem, Alisson, muito firme, joga bem demais aí o garotinho Alisson aí, na né, da equipe aí do Cabuloso, zagueirão ali das pernas longas, Paulo. Legal, uma bola saindo na lateral, lateral pro time Vianas Frios, que vence o jogo por 7-1 no segundo tempo. A bola rolando, levantou essa bola, subiu de cabeça, tirou mais uma, o Alisson jogou a bola, mais um lateral, Gigra. Mais um lateral, mais um corte do zagueirão Alisson ali, cortando a bola para a linha de lado, para a linha de fundo, portanto, é bola que pertence aí à equipe do Viana. Thiago Preto na cobrança, Paulo. Thiaguinho Preto do lado direito, batendo lateral, o escanteio, levantou essa bola, passou, subiu de cabeça, o Nino, mas se apoiou ali, o Geraldo estava atento, Gigra. Tava sim, tava sim, tava sim, o Nino fez aquela carga, ali, levantou ali o Ceguinho. Ligado, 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 o Arthur parou e marcou. Portanto, é lance que pertence aí à equipe do Vianda, da equipe do Cabuloso, que perde por 7-1. Já batendo ali, o Ceguinho colocou essa bola no jogo. Levantou de cabeça por ali, saiu tirando as Nino. Já entrega pro Thiago Preto, Brasil, acionando já Lúcio. Entregou pro Xande, Xande pede a presença ali dele. Lá vem o Everton. Everton do lado esquerdo, dominando, pisando em cima da bola, já encarando. Entregou pro Xande. Xandinho domina, pede pra alguém aparecer, ninguém dá opção. Chegou uma zaga cortando, chegou por ali o Ceguinho. Não quis brincadeira, bateu na bola, o árbitro estava em cima do lance, Gigra. Parou, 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 tava ligado, ligado, Geraldo parou e deu reversão, lance que pertence aí à equipe do Viana. Já cobrou aí o Everton, Paulo. Subiu de cabeça, quase, quase, quase o desci, faz o dele, Gigra. Quase, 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 passou um pouquinho ali perto, o Leirão só observou, já cobrou o tiro de meta a equipe do Cabuloso, que perde por 7-1, Paulo. O William domina essa bola no peito, perdeu o pique da bola, voltou, começa lá atrás com o Everton. Everton vem pro jogo, dominando, entregando pro Dezinho. Dezinho levanta a cabeça do lado esquerdo, já levantou, virou de um lado pro outro, entregou pro Thiago Preto, deu certo do lado direito, já vai acionando o Xandinho, chega o Alisson por ali, cortou, mais um Alisson, Gigra. Mais um corte do Alisson, pra mim figura muito boa no jogo aí hoje, pô, tá zagueirando aí, realmente cortando tudo aí o Alisson, voltou pro jogo aí, né, pô, voltou pro jogo aí na equipe do Xandinho saindo ali, e volta pro jogo aí, já Jarlúcio, Paulo. E o Levi também. Levi, exatamente, Levi, o Alisson estava, Levi que volta, né, verdade. O jogo não quer brincadeira, domina por ali o Alisson, tirou mais um, já vai ligando pro lado direito, cortou pro lado de dentro, entregou pro William, o William volta pro Alisson, jogou no contrapé, jogou nas costas, mas o Alisson se vira, vem jogando por aqui, aí o Jarlúcio conserta e coloca a ordem na casa, entregando pro Dezinho, Dezinho domina no meio de campo, pede pro time Viana Frio se apresentar, vai entregando essa bola, voltou do lado, volta com ele, lá vem Jarlúcio, o jogo começa atrás com o Nino, Nino vai dominando, virou pro Everton, vem pro jogo, vem jogaço pra você que tá acompanhando,
segunda edição do campeonato aqui de Pedrinhas. Eu vou junto, trazendo essa emoção, mano. Já entrega pro Thiago Preto. Thiago Preto dominando essa bola, costurou, chegou, bateu nessa bola, voltou no meio, chegou, dominando, pode fazer o William, bateu pra fora! Atenção, Wagner, vamos dar ver, Wagner, as fotos. Pronto. Fechou, tá no Jardim, Léo. Portanto, aí, o homem da VS Sport tá aqui registrando tudo, né, Paulo? O homem que faz as coberturas maravilhosas aí, VS Sports. Legal, trazendo emoção pra você e a bola rolando e a emoção, a bola não para. 7-1, segundo tempo, Digna. 7-1, 7-1, 7-1, 2 do Levi, 2 do Douglas, 2 do Xande e 1 do Nino. Para a equipe do Cabuloso, marcou Alisson, Paulo. Já vem pro jogo, não quer brigadeiro, já domina por ali o Thiago Preto, já começa lá atrás com o Nino. Nino levanta a cabeça, já vira do lado esquerdo, achou por ali o Levi. Levi pede pro Everton, apareceu, recebeu, domina, começa lá atrás com o Davi. Davi vem trazendo, jogando. Alô, meu goleiro, vem jogando bonito, dominando essa bola, entregando pro Nino, Nino, Thiago Preto dominando, jogou no meio, entregando pra ele, Jarlúcio, Jarlúcio descendo, descendo pro Jarlúcio, começa trazendo o time Viana, jogando fácil, tocando essa bola, começa no meio, chegou por ali o Everton consertando tudo, entrega pro Nino, Nino levanta a cabeça, entregou pro Thiago Preto, chegou a zaga cortando, não quis brincadeira, bateu na bola, a bola foi com tranquilidade ali pro Davi, Gigra. Passou, chegou no Davi, né, Paulo? Davi já colocou a bola em jogo, já porque a equipe do Viana quer mais, quer, tem 7, mas quer mais a equipe do Viana Frias, Paulo. Já coloca essa bola na frente, vem pro jogo, não quer brincadeira, o Levi, Levi do lado direito, virou pro lado esquerdo, não tinha ninguém, chegou se recuperando por ali o Ceguinho. O Ceguinho deixou a bola passar malandramente, ganhou lateral, Gigra. É, rapaz, malandramente aí o Ceguinho deixou passar e já ganha o lateral, ele próprio, o Ceguinho já tem a bola em jogo, Paulo. Legal, é jogaço pra você que tá acompanhando, me chama que eu vou, se fogou, me chama que eu vou. Domina, vem pra cima, garotinho, entrega essa bola, entregou no meio, voltou pro Jarlúcio, Jarlúcio domina, chegou a zaga cortando, chega batendo nessa bola, jogou a bola, foi direto nos braços do Davi, Gigra. Já põe a bola em jogo novamente aí, goleirão Davi, Paulo, Davi e Levi são irmãos, viu, Paulo? Lá de Palmas, de Monte Alto, pé do Patrick, né, Paulo? Abraço ao Patrick. Show, alô, Patrick Show. Sempre ligadinho com a gente também, tá trabalhando, tá correndo atrás dos votos, hein, Gigra? Meu parceiro, Patrick Show, e realmente aí, muito bom aí, pro da comunidade aí de Palmas e Monte Alto, Paulo. Já vem pro jogo, não quebra cadeira, vai interacionando, vem pro jogo, domina, Levi, Levi, levantou a cabeça, ia virando do lado direito, bateu nessa bola, voltou do lado, já ia dominando por aqui o garotinho, Reinan. Vem pro jogo, já foi desarmado, entregando aqui o garotinho, lá vem o Douglas, bateu, é o Thiago Preto, bateu nessa bola, bateu desajeitado, o Levi vem se consertando, entregou pro Decinho, um pancadaço! Mas deu um pancadaço ali o Decinho, Giga. É, rapaz, essa aí passou, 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 junto de foto com o Pinte, mas ela passou, Paulo, ontem, né, Paulo? Tivemos aí a perda aí do grande comunicador, né? O Silvio Santos, né, Paulo? É verdade, Giga. Grande comunicador, grande Silvio Santos aí, o homem do baú, Paulo. Portanto aí, nossa, nosso sentimento aqui pelo... Domingo no parque, hein? Isso, pela perda aí do Silvio Santos. Segue, segue, Jair Júnior, com vitória de 7-1 para a equipe do Viana, 2 do Levi, 2 do Douglas, 1 do Xande, 2 do Xande, 2 do Levi, 2 do Douglas e 1 do Nino para a equipe do Cabuloso, marcou Alisson. Já vem para cima o time Cabuloso, dominando com o William. O William domina, já virou do lado direito, pode chegar no Ceguinho, Ceguinho, adiantou demais, a bola saiu, é tiro de merda. Tiro de merda e o placar do jogo, 7-1, só no segundo tempo. A bola rolando por aqui, Gigra. Exatamente, exatamente, esse meio tempo aí de 7 para a equipe do Viana, um para o Cabuloso. Daqui a pouco tem mais, daqui a pouco tem Caiçara versus Beija-Flor. Daqui a pouco tem Beija-Flor versus Caiçara, Caiçara versus Beija-Flor. Porque é clássico, Paulo. É, meu amigo, a bola rolando por aqui. Daqui a pouquinho tem mais um jogaço aí pra você que tá acompanhando. O pessoal chegando, aqui bancada lotando e o público chegando, Gigra. Bom demais, bom demais, bom demais. Show de bola, lembrando que é a segunda edição do campeonato aqui em Pedrinhas, Paulo. Pra cima do Jarlúcio, agora dominou, entregou pro Dezinho, botou, entregando ali com o Levi. Levi puxando essa bola do lado direito, vem pra cima, domina, pediu a foto, mandou seguir, seguiu, ganhou o escanteio. Escanteio pro time Vianas Frios, Gigra. Escanteio 5 vai ser cobrado através do Levi. Dia 20 não estaremos onde, Paulo? Nosso amigo Théo lá no. É, sítio Tamboril, Gigra. Pronto, vai pegar no sítio Tamboril. Já foi. Acho que deve estar por aí ainda, viu, Paulo? Abraço aí pro nosso amigo Bela aí, Gerson Leal, o homem aí do Cito Tamburi, Paulo. Levantou essa bola, a bola foi direto pra fora, foi saindo, se perdendo. Lateral, tem pressa pra vir pro jogo, não quer brincadeira, lá vem o time Cabuloso. Cabuloso perde o jogo, mas joga valente. Tá entregando com o William. O William bateu nessa bola, desceu, já deu o primeiro bote, voltando nessa bola, começa ali, chegou, chegou, chegou. O árbitro pegou, Gigra. Passou, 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 portanto, passou, passou, passou. É lance aí para a equipe do da equipe do Chuca, né, Paulo? Que é a equipe Cabuloso que perde.
Paulo, 7-1 e já vai pôr a bola no jogo, Paulo. É, falta pro time cabuloso, tá perdendo o jogo, mas a garotada vem pra cima, não quer brincadeira. É um time jovem, né, Gigra? Pronto, Paulo. É, oi, Paulo. Um time jovem, né? Joga, joga. Quer refrescar, Paulo? Vai no açaizinho Guanambi, viu, Paulo? Refrescante mais perfeito pra ser do açaizinho Guanambi, viu, Paulo? Vamos passar por lá, viu? Vamos passar por lá pra tomar aquele sorvete, né? Pronto, valeu. Guanambi, açaizinho Guanambi. A gente passa por lá. É, rapaz, tinha que trazer um stand pra cá, né, Paulo? Trazer um stand pra cá, pra poder ver aquele sorvete maravilhoso, pra, o açaí cheio de bola. Açaizinho, né? Açaizinho Guanambi, Paulo. Legal, e a gente vem junto trazendo essa emoção, colocando essa bola na frente, já chegou o centro, esse bom por ali, o garotinho Thiago. Thiago Nobre, nessa bola, vem trazendo o time cabuloso, teve mudança, entrou o garotinho com a número 2, voltou ali, o Borrelinha trocou de camisa e entregou pra outro com o número 2, viu, Júlio? Eu vou buscar informação, Madeira, vamos desinformar aqui, vamos ter que nos virar, se virar aqui com alguém aqui, né, Paulo? É, daqui a pouco a gente pega aí. Mas não é o Borrelinho, o Borrelinho saiu, passou a camisa 2, é outro atleta no lugar do Borrelinho ali agora, Paulo. Vou buscar informação aqui, Paulo. Número 2 ali. É o Dibinha, viu, Paulo? Portanto, Dibinha, camisa 2 na equipe. O Borrelinho saiu aí, passou a camisa 2 para o Dibinha. Portanto, o Dibinha vem com a 2 na equipe. Cabuloso, Paulo. Legal, já vem para o jogo. O Nino chegou, deu bote ali, voltou essa bola com o Desi. Desi vai dominando, jogando bonito, chegou brigando. Brigou por ali, o Dibinha já tá querendo o jogo, hein, Dibinha? É, o Dibinha chegou ali, já fez o corte ali, mas ela foi para fora, para tiro de meta em favor da equipe. A equipe do Viana, que vence por 7. E quer mais, Paulo? Vem pro jogo, não quer brincadeira, entregando com Everton. Vem trazendo no lado direito, entregando essa bola, voltando pro Jarrusso. Jarrusso deixa com o Devi. Devi pisa em cima da bola, já aciona por aqui o Everton. Everton vai dominando, já entrega pro Nino. Nino domina, levei na cabeça. Já ligou no lado esquerdo, vem trazendo Descinho. Descinho trazendo o time de Viana Frios, vem pro jogo. É jogaço pra você que tá acompanhando. Dominou o Levi. Levi logo no lado esquerdo, domina, entrega ali pro Jarrusso. E é o Guerreiro, voltou pro jogo. Ligou pra ele, lá vem o garotinho William. O William vai dominando essa bola, já viu, esperou uma passagem, domina, vem pra cima, vem pro jogo, tá bem o time do Cabuloso. Cabuloso perde, mas vem pra cima, vai entregando pro Dibinha. Dibinha já esticou essa bola, entregando pro Alisson. Vai no lado direito, domina, puxou com uma perninha boa, bateu nessa bola. Chegou o Matheus Guerreiro cortando, não quis brincadeira. A bola se perdeu, saiu pra lateral, Gigra. Lateral sim, e portanto para a equipe do, pra equipe Cabuloso. Lateral já cobrou pro Dibinha, Paulo. Foi mal tirado, né, Paulo? Deve descendo. É, cedeu, entregou essa bola do lado do Everton. Tem pressa, vai bater no lateral, começa ali atrás, entregando pro Nino. Nino volta com o Everton. Já começa acionando no meio de campo, vem dominando, deixou essa bola passar, vem pro meio de campo. Vai trazendo essa bola, jogou ali, entregou pro Levi. Deu certo, voltando essa bola, saiu meu goleiro. Entregou errado, entregou pra ele. Ele que é o dele, o Jarlúcio. Puxou, vai fazer um golaço, Jarlúcio. Entregou pro Everton, Everton domina essa bola, voltou. Levi voltou pro Jarlúcio. Tá tocando fácil ali na frente, Gigra. É, tá belinha, bacaninha, bacaninha, mas agora sai um pouquinho do primo, né, Paulo? Bola pra aí. É, sai um pouquinho do primo, mas é lateral para a equipe do Viana, que vence por 7, 2 do Levi, 2 do Douglas, 2 do Xande e 1 do Nino. O Capoleiro tem 1, Alisson camisa 3. Já vai colocando essa bola na frente, já vai entregando o Jarlúcio. O Jarlúcio já viu a passagem, dominou essa bola, pisou em cima da bola, vem pro jogo. Entregou essa bola, entregando pro Matheus Guerreiro. Matheus Guerreiro vai dominando, já esperou a passagem, prendeu em cima da bola, que é o dele. Pisou na bola, voltou aqui do lado, Everton pode chegar cruzando, cruzou. Chegou o meu goleiro, fez a defesa, mas a bola saiu, Gigra. Saiu sim, portanto, é escanteio para a equipe do Rio. Viana já cobrado, Paulo. De cabeça. Mais um menino. Gol! Dezinha, Gigra. Dezinho sim, menino, bola de ouro, manda pra rede. Agora é 2 do Nino, 2 do Douglas, 2 do Xande e 2 aí do Levi, 8. 8 para o Viana, Capuloso tem 1, Alisson camisa 3. Oferecimento Prefeitura Municipal de Candiba, Paulo. Pré-organização aí do Matheus Guerreiro e o Seguinho. É a segunda edição do campeonato aqui em Pedrinhas. E segue o jogo ligando, daqui a pouco tem mais emoções. Daqui a pouquinho, tem Caiçara versus Beija-Flor. O
Beija-Flor versus Caiçara é daqui a pouquinho. Beleza, e a bola vai estar rolando, já vai começando ali atrás, vem jogando o time Vianas Frio, dominando, entregando o Dezinho, já entrega do lado, procurando o Nino. Nino já vira por aqui, entregando pro Xande. Xande do lado direito, domina com a perninha canhota, puxou para o lado de dentro, dominando, já viu a passagem do Levi, entrega o bolo Jalúcio, Jalúcio deixa com medo, Matheus Guerreiro. Matheus Guerreiro vai dominando, começa tudo de novo, voltando com o Dezinho, vai testar dali, um pancadaço, o goleiro fez a defesa no susto, bateu na bola, a bola saiu, Gigra. Potência, potência no chute, para sair de lado, portanto, é lateral, lateral de uma equipe aí, do Viana, que vence por 8, e quer mais, 2 do Levi, 2 do Tobas, 2 do Xande, 2 do Nino, e para a equipe do Cabuloso, marcou aí, camisa 3, Alisson. Tá ligadinho comigo, vai colocando essa bola na frente, vem pro jogo, não quer brincadeira, bateu o lateral, subiu, essa bola subiu de cabeça, tira a zaga, botou aqui do lado com o Deicinho, Deicinho vai dominando, começa, começa tudo de novo, entregando pro Levi, Levi domina, tem Nino se apresentando, voltou no meio, entregando pro Matheus Guerreiro, virou essa bola pro Já, agora é dele! Gol! Tá mostradinho, Giga, jogando de atacante, desenha, Giga. É, rapaz, o dinheiro não foi forminha, né, Paulo? Você viu o Jarlúcio, e o Jarlúcio deu aquela potência no chute, mandando pro gol, fazendo o nono gol, Jarlúcio, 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 também tirou o azar, tirou a zica, tirou a urucupaca, fazendo o nono gol do Viana, Paulo. O jogo não quer brincadeira, vai dominando o time do Avinho, Cabuloso, Cabuloso entrega pro Alisson, deixou a bola passando, foi voltando pro jogo, vem Thiago, Thiago domina, já coloca no meio, vem pro cima do Willian, o Willian vai dominando, tem a marcação ali do Jarlúcio, já deu o bote e voltou pro Willian, cutucou, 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 o árbitro estava em cima do lance e marcou falta, a bola no chão é falta, Gigrã. Parou, marcou, o Willian tava ligado, parou, parou, marcou, já falta, não vai ser cobrado, já cobrou, Paulo. Essa bola vem pra cima, vai entregando o garotinho, é jogaço pra você que tá acompanhando, segura aí, que eu vou trocar a bateria, vai contigo aí, deixa eu ver essa jogada, chegou, bateu na bola, chegou o Nino se protegendo, entrega pro Davi, é, vem jogando com os pés aí, hein, Gigra? Vem sim, Davi, chegou ali, lança aí o Dessinho ali no Manamiro, chegou com o Guerreiro, entra pra ver o Dessinho, fez a defesa, é, mais uma jogada bacaninha, bacaninha, o Dessinho acabou não acertando ali, forte tentou colocar, goleirão chegou, pegou, e já tem a bola em jogo, lembrando que o placar é 9, 9 para o Viana, que 2 do Dedez aí do Levi, 2 do Xande, 2 do Mino e também aí um gol do Jarlúcio. É 9, 9, 9, 9 a 1 é o placar do jogo, Paulo. É 9 a 1, já vai bater, o Xande deu um pancadão, essa bola foi direto para fora. Olha o Fabinho, tá por aqui, a cadeirinha, Fabinho, para você. Quer... Vem o Fabizinho, né, Paulo? Logo vai estar de volta aí, nosso parceiro, nosso amigo Fabizinho, né? Vai estar aí, prontinho para voltar pro jogo aí, pros jogos aí, o nosso guerreiro aí, Fabizinho, Paulo. Legal, tá marcando presença aqui na nossa cabine, colocou essa bola na frente, já vem. Chegou ali o Dibinha. Bateu no garotinho, uma bola, foi pra fora, Gigra. Foi sim, o Bibizinho, e a bola pertence aí à equipe Cabuloso, que perde por 9 a 1, Paulo. Lateral vai ser cobrado, seguindo. Ah, parou, parou um pouquinho aí pro Dibinho, né, Paulo? Vai ali arrumar o cadastro da chuteira, vai dar um tempinho, poder respirar também um tiquinho, né, um pouquinho. Lateral, seguindo, vai cobrar, já cobrou, Paulo. Já cobrando, entregando pro Dibinha, bateu com uma perninha, voltou, voltou do lado, vai entregando pro Nino. Nino já acionando por ali, o Dezinho, Dezinho já vai ligando. Deu certo, encontrou o Levi, Levi não teve o domínio da bola. E a bola foi direto nos braços do goleiro, acabou. Acabou, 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 agora teremos aí, Paulo, daqui a pouquinho teremos aí, é, Caiçara versus Beija-Flor, Paulo. Será que tem um showzinho do Dezinho? Não dá tempo? Não dá não, né? Pronto, daqui a pouco teremos aí Caiçara versus a equipe Beija-Flor, Paulo.